catch some feelings, ayy. Now I'm catching planes. I just want the billies, ayy. I won't ever change. Woke up in the hillies, yeah. Então pessoal, como é que vocês estão? Trago-vos aqui a Deathrun que eu estive a fazer por algum tempo. Ficou terminada ontem. Era para trazer esse vídeo ontem, mas como estava muito doente, nem sequer consegui. Hoje continuo doente, mas acho que se nota pela minha voz, mas queria trazer esse vídeo para vocês. Eu não vou fazer streams, porque não consigo mesmo. Tenho evitado jogar. Portanto, fiquei com este vídeo e vou deixar aí o código na descrição para todos poderem jogar. Quero que metam tipo nos títulos hashtag Overlords Deathrun para eu depois ir lá ver. E estou a pensar em dar 10€ à primeira pessoa a conseguir completar isto. Isto são tipo, eu acho que são 11 níveis e depois tem um nível extra, mas é a primeira pessoa a chegar ao último nível sem contar com o nível extra. O nível extra nem sequer vou mostrar porque eu acho tipo, não é impossível de passar, mas acho que nunca ninguém vai conseguir passar. Portanto, vou-vos começar a mostrar, temos aqui o nível 1. Depois, se esse vídeo bater tipo 400 likes, eu mostro como é que isso se passa tudo. Provavelmente em live também vou... jogar isto. Temos aqui o nível 2. Vou passar assim rapidinho, o nível 3. O nível 4, esse é fácil. Os níveis tipo são e não são fáceis. Temos aqui o 5, que é basicamente um nível só de traps. Também não achei difícil, eu queria meter muito mais difícil, mas o pessoal disse para não meter. Temos esse que, pá, aí não é difícil, se apanharem o jeito não é difícil, mas é chato. Eu demorei tipo, eu estive a experimentar este mapa e eu ao experimentar morri mais ou menos 1000 vezes. É uma coisa ridícula. Fiquei bué de tempo nesse nível. Este aqui eu passo à primeira, não acho muito difícil, mas é uma questão de jeito. Este aqui foi feito pelo Fernandes, é o 8. Foi feito pelo Fernandes, não vou explicar como é que se passa, mas também é fácil. É fácil até aqui, a partir daqui é muito difícil. O 9, a primeira parte foi feita pelo Vanguard e depois foi feita por mim. Pá, não é o nível mais difícil do mundo até aqui. Aqui é muito difícil. Quer dizer, como eu meti isto aqui porque senão era quase impossível, ninguém ia passar isto. Temos aqui o 10, que é capaz de ser o nível mais difícil que existe aqui neste mapa. Não vou explicar como é que se passa, dá para entender mais ou menos. E pronto, depois temos aqui o 11, que é basicamente o último nível. Que é basicamente isso, é como todas as Deathruns têm. Grapplers, cobra, pronto. Esse nível foi feito pelo TugaPlays. Portanto, se quiserem ziar com esse nível, é ziarem com ele. E basicamente é isto. Pessoal, vou dar uma recompensa muito maior a quem conseguir passar o nível extra, que é aquele ali, mas não vou mostrar sequer como é que é. Quem conseguir chegar lá, faça vídeo ou mande tipo foto a chegar lá. E quer mesmo saber quem passa isso, quer saber quem joga, comentem todos aí, tipo, agora comentei o que acharam do mapa. E depois façam-me um favor, comentem tipo a dizer para vocês o nível mais difícil, até onde conseguiram chegar. Vão passando aí para este vídeo e vão-me dizendo o que acham. Espero que tenham curtido. Basicamente foi isto, é um vídeo rápido. Então, não se esqueçam de deixar o like, subscreverem-se se forem novos e partilhem este mapa, porque como podem ver deu muito trabalho, mas acabou por valer a pena. O mapa tipo inicialmente estava cheio de bugs, mas depois o Caldas também me teve a mostrar bué bugs e teve-me a ajudar. E penso que não haja nenhum bug, se houver peço desculpa, mas quase certeza que não há, que eu tive literalmente 3 ou 4 horas a experimentar o mapa inteiro. E não esquecendo que eu já sei como é que se passa tudo, e já tinha passado várias vezes, e mesmo assim tive. Pá, eu acho que é muito difícil de passar, e quem passar ao nível extra é só o meu ídolo. Então, pessoal, é impossível ao nível extra, nunca na vida, nunca. Eu juro que estou quiserem se passar ao nível extra. Então, pessoal, fiquem bem, o vídeo de hoje foi isso, e espero streamar ainda neste fim de semana.
Tchau. Quem é que tem a vou ganhar este sol. Di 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 di